O loteamento Cidade Alta, Alice Laurentina! Ela que tem sonho de ser modelo profissional. Ela também torce para o Flamengo. É do signo de Câncer. Representando também o loteamento Cidade Alta. 15 anos, Camila e Patrícia. Ela que tem o sonho de ser modelo. Ela torce para o Vasco, signo Capricórnio, representando a comunidade de Boa Água, 16 anos, Darlene Berri. Vamos para mais uma candidata, são 9, uma, jurados atentos. E agora, ela que tem o sonho de se formar em pedagogia, realizar todos os seus sonhos. Ela torce para o Flamengo, do signo de Leão, 19 anos, representando a comunidade do Porto, Ingrid Candé. Ela que tem o sonho de viver da arte. Ela torce para o Flamengo, do signo de Libra, 15 anos, representando a comunidade de Timor, Jaine Agatha. Também torce para o Flamengo, do signo de Escorpião, 18 anos, representando o Alto Monte Hermínio, Jaxiane Nascimento.